Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje começando mais um vídeo aí pro canal. Hoje a gente vai estar tentando pescar umas tilapinhas, que há uns 3 meses atrás a gente veio testar uma varinha aí e sofremos para pegar. Elas estavam menorzinhas, vamos ver se ela deu uma crescida hoje. Então acompanha a gente aí, espero que vocês gostem da nossa pescaria e vamos torcer para sair um peixe para nós mostrar para vocês. E se vocês gostarem, já deixa aquele like para nos ajudar. Se quiser assistir mais vídeos assim, é só se inscrever no nosso canal. Deus abençoe. Então pessoal, como vocês podem ver, a gente agora está uniformizado. Graças a Deus, mais uma conquista nossa que a gente conquistou. E bora para a pescaria. Vamos pegar uma tilápia. Vai estrear a camisa com o pé direito. Aí a isca hoje é pão seco molhado até virar essa massa aqui. Vamos ver se dá resultado. O ruim é que aqui tem muito lambari e daí eles roubam muito fácil a isca da gente. Mas a gente pegar lambari vai estar mostrando também. Deixem nos comentários aí o que vocês acharam da nossa camiseta. E ó pessoal, primeiro lambari tá aqui já. Não saiu a tilápia, mas esse é um lambarizinho, vamos estar guardando. Se a gente pegar bastante, vamos fazer um frito. Ou pescar taraíra depois. Bora pescar. Olha pessoal, tamanho do lambari que eu peguei. Até pensei que era um filhote de tilápia. Se fosse todos assim, dava gosto. Olha minha ajudante, ó. Diz que vai me dar uma lavada nos peixes. Vamos ver quem pega mais. Por enquanto não deu nenhum sinal de tilápia, né? Porque os lambari não deixam. Mas tomara que a gente pegue uma para mostrar para vocês. Acompanhe o vídeo. E pessoal, estamos na espera ali, ó. Até agora nada. Dois a um. Olha. Mais um bruto. Por mais que não pegue nada. Aí ó, já roubaram a isca. Mais que não pegue nada, mas só de estar aqui. Essa paz de sossego já não tem dinheiro que pague. E ó pessoal, empatou. Só o que falta é eu perder. 2 a 2. Era pra ser 3 a 2, porque um caiu na água de volta. Não sei não, hein. Olha aí, ó. Os lambari tão... não, na verdade os lambari que não estão deixando as tilápia pegar, achar a isca. Mas tá gostoso a pescaria. Bora, bora que nós pega. O ruim é que a gente tá com a massinha é muito mole. Se fosse ração, dificultava mais pro lambari tirar. Tem que até ver se não tem ração lá no rancho. Pra gente ver se vê a cara da tilápia aí, pra ver o tamanho que elas já estão. Acompanha aí. É pessoal, vamos ver se nós achamos uma ração ali, porque na massinha não tá dando resultado os lambari, não estão deixando a gente pescar. Vamos buscar uma ração ali. Ver se tem ração, né? Olha que ela tá pescando. Saiu lá de perto de mim. Me deixou. Aqui tá melhor, porque lá eu só fico botando na cara.
Olha o detalhe da nossa camiseta, hein? Se não fosse por esse daqui, nada disso aconteceria. Nem nós estaria aqui. E toda honra e toda glória a Deus, sempre. Vamos ver se você pega um ao vivo. Que pressão. Ó. Pequenininho, ficou bem louco, né? Tá vendo eles pequenininhos andando? Aham. Nada. Por isso que eu vou buscar a ração, né? Senão nós não vamos conseguir pegar nenhuma tilápia. Já volto. Consegui uma raçãozinha. Agora quero ver. Se não pegar com a ração, abandone. Não é o dia. Também uma aguinha. Porque tá um calor que... Se não fosse as camisas, há de menos de ficar se mormasse. Pegou algum já? Achei ração. Vamos tomar uma água. Tava falando, se não fosse as camisetas, já teria abandonado, hein? Nós vamos tomar uma água e já voltamos. Olha ali, pessoal. Vamos estar jogando uma ração para chamar já eles. Vamos ver se dá sinal. Olha ali. Agora vamos ver se esses caiporinhos do lambari tiram a isca. Olha aí, ó. Ainda não tiraram. Ó, querem comer a boia e não vão na isca. Agora há pouco botou uma taraíra na boia ali. Daí quando a gente tá querendo pescar taraíra, elas não vêm. Vai tentar pegar tilápia também ou vai ficar só no lambari? Eu vou tentar. Queria pegar uma, nunca peguei antes. Ter tem, né? Mas que seja fácil, não... Tem o dia também, tem dia que a gente vem aqui e é uma atrás da outra. Tem muito lambari. Aí ó pessoal, vamos ficar quietinho na espreita aí que logo elas vêm. Na hora que a gente pegar alguma a gente mostra. E aí pessoal? Não deu sinal de nada ainda. Mas tô aqui, tamo na espreita bem quietinho. Pelo menos uma tilápia eu quero pegar pra mostrar pra vocês. Não sei se ainda não é o horário delas ou... Mas eu vou esperar mais um pouco. E tava querendo pegar uns lambari para fazer um frito aí na beira da lagoa. Comentem no vídeo o que vocês estão achando nos nossos vídeos, o que a gente deve melhorar, dicas, sugestões que vocês podem nos dar aí que a gente está começando agora. E o que vim de bom, a gente aproveita. Hein? Então deixa nos comentários aí uma sugestão bem legal, beleza? E se você tá gostando, deixa aquele like, que fortalece muito o canal. E bora pra pescaria. Então, pessoal, aí ó, armei uma varinha só pra tilápia que tá aqui. E vou tá pegando lambari enquanto isso. É, olha o tamanho que eu peguei. Mais um bitel. E aí, pessoal. Escurecendo já em nada, né? De aparecer a tilápia. Até o lambari tô pegando com ração e a tilápia nada. Na hora do lanche. Vamos ver, vamos tentar mais um pouco. Querendo chover, olha a chuva aí.
Se chover nós vamos abandonar. Mas tá saindo os lambarizinhos aí. Vamos dar mais uma tentada. Então pessoal, hoje não deu nenhuma tilápia, mas pegamos os lambari. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não foi um vídeo daqueles dos melhores, mas é isso aí. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal para nos ajudar. Comenta aí, dê sugestões de vídeos que vocês querem assistir. E vamos correr, tá vindo chuva. Até o próximo vídeo. Fique com Deus e glória a Deus. No,